Cruzado, tá pronto para a partida? Talvez agora o Ardenbergen. Cuidado a partida para a Breeders' Cup Transpires Sprint, versão 2018. Velocistas em ação, próprio grupo 1, Churchill Downs, tomada ponte, Promos Full Fires aqui por dentro, avançando lá para fora o Luiz Sunshine, avançando o Tenaz por fora dele, Distinctive Big tomou a segunda, ficando em terceira, Luiz Sunshine, em quarto, Cordy Roy, em quinto, Waters Club, em sexto, Cordy Imperial Hinton, sétimo, B Square, em oitavo, Limousine Liberal, último, Cordy Morle, e na ponta, Camarinho, Promos Full Fires, em mil correntadas, Distinctive B correndo a segunda colocação, Always Sunshine em terceiro, Roy passou para terceiro, entrando pela grande curva da Breeders' Cup Transpires Sprint versão 2018 na ponta, Promos Full Fire tem cabeça e pescoço vantagem, Distinctive B correndo a segunda, Roy em terceiro aparecendo Imperial Hint de laranja, Boné Preto correndo em quarto, meia dúzia, Olho Sunshine correndo na quinta colocação, em sexto vai correndo o Cavalo Limousine Liberal, em sétimo, Corbis Quenda para o Always Club, Whitmore contorna a curva chegada e entra na pedra, não, já virou na frente, Roy aqui para fora, libera cabeça de pescoço vantagem, sobre o cavalo que vem pela linha 3, o Anazão Full Promises Full Fantasy, aparecendo em pé, o Hinch toma na terceira, o Whitmore em quarto, Distinctive B correndo na quinta colocação, na ponta, Roy H, vai tirando 2 e 3, correntado, Primus Full Fantasy, correndo em segundo, Whitmore passou para segundo, em pé, o Hinch para terceiro, Promises Full Fantasy em quarto, Roy H, firme 3 e 4, cruza uma faixa final. Vitória de Roy H, com enorme facilidade, em segundo, Whitmore. Vitória de um macho castrado de 6 anos, americano, nascido em Kentucky, Fitzgerald, Dan Reed na Elusive Diva pelo Elusive Quality. Já estão aí na premiação da Londines, o criador Ramon S. Bez, criação de Hawking and Hans, trabalhando para Peter Miller. E Peter Miller. E Joaquim Paco Lopes, perdão, Joaquim Paco Lopes, sempre minuto 8:24 para os 1.100 metros, perdão, 1.200 metros na areia do polo de Churchill Downs, Estados Unidos da América. Vitória muito fácil do Roy H, cavalo da Rockingham Hands, levando essa prova de velocidade. Os melhores velocistas aí do país, dos Estados Unidos da América, participando da Breeders' Cup Transpires Sprint. Um abraço a todos e até a próxima. Se inscrevam no canal. Muitas emoções para vocês, os amantes do turf. Para quem gosta do turf nacional e mundial, se inscrevam no canal. Muitas provas, principalmente do card mundial, das principais provas do mundo. Um abraço a todos.